igual adora. Ai. Eu já não vou na banda. Onde é? Eu vejo não de. Eu já não bebo. Ai, mas já não é leca no burro. É. Mas vem cá se não comer mal. É, mas não. Mas, Ana, me suba aí. Eu vejo não é por aí. Eu vejo não na banda. Igual com boleca no burro, burro montanha. Mas burro adora. O dembre é mo. É, mas não. Dembre bem não é nem. Dembre mo. Onde é? É fofa bem. Guabra sou uma pana do. No gulo sraw e ya nyoka e me kai mo sraw na kamako mo ye komo sraw ko bwa pakra ko bwa pakra be be paro na mo mara akwire wo tu bi do be nyi paro na porke be be fasu dara ko kwa sraw no ko no bara na tinda a me da mi a wo da mo da na nde ku da wo.